Situado na cidade de Rostenwall, Alemanha, o Gabinete do Dr. Caligari é um clássico filme do expressionismo alemão. A icônica obra de Robert Wiene, que exerce influência até os dias de hoje, é a nossa indicação da semana. O longa-metragem conta a história de Francis e como sua vida muda após conhecer o misterioso Dr. Caligari e o sonâmbulo César. Com um final surpreendente, o drama discute de forma visual como a insanidade pode levar indivíduos a enxergar o mundo de uma forma diferente da realidade. Nessa paisagem mental e fantasia psicológica subjetiva, o impossível se torna possível. Um filme curto e trágico, com uma história interessante até para os dias de hoje. Essencial para todos os amantes do cinema. Não deixe de assistir e compartilhar sua opinião com a gente. Até a próxima semana!